Comprei uma lareira Tô eu retro. aqui na roça, um frio danado. Achei essa criança aqui na internet. É um aquecedor que imita uma lareira. Olha que fofinho. Essa marca aqui. E aí, comprei. Chegou até rápido. Então, vou mostrar pra vocês como funciona. Ele é muito fofinho. Ó, tem essa portinha aqui, que são os comandos dele. É um imã. Aqui é pra ligar. E aí, ele já liga a lareira. Daí, tem como você controlar esse foguinho artificial aqui. É um foguinho 3D, ó. Tá vendo? Você diminui a intensidade. Aumenta a intensidade. Olha, isso aqui não aquece. É só LED, imitando a lenha. E ele funciona também ar frio. Ele é bem silencioso, assim. Gente, tô apaixonada. Eu vou fazer uma lareira aqui. O arzinho sai aqui embaixo. Depois eu vou colocar num lugarzinho específico, decorar. Esse é o ar frio. E aqui é a função aquecer. Ela tem 2 níveis. Gente, é muito legal. Tô apaixonada. Eu coloquei aqui pra testar. E aí, vocês gostaram da minha lareira? Deixa um joinha, um comentário aí. Agora, frio, vem que eu tô doidinho pra ficar aqui na frente da minha lareira portátil.